boa tarde na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que alegria estar mais uma vez aqui com você na RWCTV, nessa programação maravilhosa que Deus tem permitido para mim e para você. Que nós possamos tirar esses momentos na presença do Pai com muita alegria, testemunhando das ricas bênçãos do Senhor, porque Deus tem um plano e um projeto para cada um de nós. Nessa tarde não é diferente das outras tardes. Deus tem um plano com a tua vida. Jesus ama você. Jesus ama a cada um de nós. Nessa tarde Ele está presente aqui conosco para nos abençoar, para falar conosco através da Sua maravilhosa palavra. Essa palavra que tem trazido conforto para a sua vida, para a minha vida. Você é um privilegiado de estar aí agora assistindo ao programa, participando conosco, porque nessa tarde Deus tem uma bênção para a tua vida. Deus tem uma palavra para o teu coração. Deus tem uma mensagem para a tua vida. Deus quer mudar a tua história. Deus quer continuar abençoando o teu projeto. Eu não sei o que você nessa tarde vai estar colocando diante do Pai, mas uma coisa eu tenho certeza: Ele está entre nós, está aqui para te abençoar, minha querida amiga, meu querido amigo, meu irmão em Cristo Jesus. Deus está conosco. Quando você tem esse desejo no coração de ouvir a voz do Senhor, o Senhor fala com você. Quando você procura uma palavra que vem do Senhor, uma palavra que vem de alguém que tem Deus na vida, com certeza você será abençoado com a palavra de Deus. O Salmo de número 1, ele diz que o homem é feliz quando ele não vai atrás da opinião das pessoas más, quando ele não segue o exemplo dos pecadores e nem participa das rodinhas que zombam de Deus. Pelo contrário, ele faz da lei do Senhor a fonte da sua alegria. De dia e de noite, ele medita nessa lei e fica imaginando como pode obedecer mais de perto o Senhor. Diz a palavra de Deus que essa pessoa, ela é como uma árvore plantada junta a uma margem de rio. Nunca deixa de dar fruto na estação própria, e as suas folhas nunca murcham. Ele tem sucesso em todas as suas atividades, mas os homens maus, eles vivem sem direção, sem segurança, como palha que é levada pelo vento. Por isso, no dia do julgamento, preparado por Deus, eles serão condenados. Os maus não terão lugar entre os que obedecem a Deus. O Senhor conhece e aprova a vida dos que obedecem às suas leis, mas a vida dos maus acaba em desgraça e destruição. Amém? Esse Salmo de número 1, ele nos convida a sermos felizes. A sermos felizes
não indo na opinião das pessoas más, das pessoas que não seguem a Deus, mas seguem a opinião de pessoas pecadoras, e participa das rodas que zombam de Deus. Quantas pessoas estão zombando de Deus, zombando da sua palavra, fazendo as coisas que Deus não aprova, fazendo as coisas que Deus condena. A Bíblia Sagrada, a meditação na lei do Senhor, meditar na lei do Senhor dia e noite. Dia e noite estar ligado com a palavra de Deus para poder ser feliz. Diz que ele que anda na palavra de Deus, ele é como uma árvore plantada junto a um ribeiro de águas e que na estação própria dá os seus frutos. Glorificado é o nome do Senhor. Você quer ser uma árvore plantada junto a ribeiros de um rio, a ribeiros de águas, que na estação própria você vai dar o seu fruto? Dê o seu fruto. Dê o seu fruto na estação própria. Mas para isso, seja feliz. Seja feliz não andando no caminho do escarnecedor, no caminho daqueles que zombam a Deus, daqueles que não querem ter compromisso com o Senhor. Diz que eles são como a palha espalhada pelo vento. A palha para nada serve, a não ser para ser queimada, a não ser para ser jogada, lançada fora. Mas que eu e você, nessa tarde, coloquemos na nossa cabeça, de uma vez por todas, que aqui nessa terra tudo é passageiro. Que aqui nessa terra tudo vai passar. Mas a palavra de Deus, essa não passará. Essa não vai passar. A palavra de Deus que nós estamos ministrando para você nessa tarde. Meu querido amigo, minha querida irmã, eu gostaria que você fizesse parte do grupo de pessoas, do número de pessoas que está caminhando para o céu. Quem sabe você olha e você diz, como você tem certeza que você está caminhando para o céu? Eu caminho para o céu quando eu aceito Jesus Cristo como meu único e suficiente Salvador. Quando eu largo toda a minha vida de pecado, toda a minha vida que não agrada a Deus e passo a andar pela sua palavra, a partir daí eu estou caminhando numa outra direção que vai me levar a um lugar de descanso. Aqui na terra já é tudo tão turbulento, já é tudo tão complicado, já é tudo tão difícil. Eu não quero, depois que eu partir desse lugar, ir para um lugar e continuar com o meu espírito, com a minha alma, num lugar onde não vai haver descanso. Eu não quero. Então, pela fé, eu caminho para um lugar de repouso, para um lugar de descanso. Para um lugar onde eu acredito que a vida não termina, mas a vida é eterna, junto com Jesus Cristo, o Filho de Deus, o nosso Salvador bendito. Eu estou muito feliz nessa tarde. Acabo de receber aqui no estúdio da RWCTV o presbítero irmão Edinael Nascimento, que nós já anunciamos por Facebook, pela página da RWCTV, que nessa tarde ele iria estar aqui ministrando a palavra de Deus para os nossos corações, para o meu
e para o teu coração, meu querido irmão, minha querida irmã, meu querido amigo. Nessa tarde, o presbítero irmão Edinael vai estar ministrando a palavra de Deus, também orando com você. E nessa tarde, já antes de nós irmos para um intervalo, nós vamos aqui conversar um pouquinho com o presbítero irmão Edinael, porque ele tem um trabalho muito lindo, ele faz uma obra muito linda, e também nós vamos aproveitar essa oportunidade para ele divulgar também esse trabalho tão maravilhoso, tá? Então, aqui está o presbítero irmão Edinael. Boa tarde, irmão Edinael. É uma boa tarde na paz do Senhor Jesus, irmã Rose, a todos quantos estão nos ouvindo, telespectadores através dos computadores, através da internet. E tenho certeza que Deus ele tem uma bênção para cada um de vocês que estão nos assistindo neste final de entardecer. O Senhor tem uma bênção para o teu coração, o Senhor tem uma bênção para a tua vida. Somos alegres e contentes por esse trabalho maravilhoso que a irmã Rose vem fazendo nesse programa Maravilhosa Palavra, onde eu tenho certeza que Deus já tem salvado muitas almas através desse programa abençoado pelo nosso Senhor Jesus Cristo. E para mim é uma alegria a irmã Rose estar com a senhora nesse programa abençoado. Amém, graças a Deus, também é um prazer, né? Ô irmão Edinael, o senhor também tem um programa que está o quê? Uns 2 anos já, né? Fala um pouquinho aí para o nosso, pro pessoal que está assistindo, dá aí o teu recado. Irmã Rose, na realidade nós estamos aí com o programa Cristo é a Solução, pela rádio NBC-FM, a 98.3, a rádio da comunidade de Nova Brasília. São 6 anos e meio que estamos fazendo esse programa, todos os domingos a partir da 1 da tarde até as 3 horas da tarde. Começamos com o horário da 1 às 2, depois da 1 às 2 e meia, e agora conseguimos mais um espaço até as 3 horas da tarde. E Deus ele tem abençoado de uma maneira especial o programa radiofônico através, né, também desse programa Maravilhosa Palavra, em que a senhora é a locutora desse programa e tem sido uma bênção de Deus. E eu convido a todos os amigos, irmãos, que estão aí nos assistindo nesse final de entardecer, para sintonizar a sua rádio na NBC-FM, a 98.3, a rádio da comunidade, ali em Nova Brasília, onde Deus tem nos abençoado poderosamente. Estamos também dirigindo ali a congregação de Guaiúba. Já estamos hoje, irmã Rose, faz 4 anos e 3 meses que estamos trabalhando no nosso Senhor na congregação de Guaiúba, e Deus tem abençoado, Deus tem salvado almas, vidas têm sido impactadas pelo poder da palavra do Senhor Jesus. E para nós é uma alegria muito grande, né, como eu já falei, estar aqui nessa tarde no programa Maravilhosa Palavra, trazendo uma palavra de Deus. Um abraço a todos os irmãos de Guaiúba que estão nos assistindo, nosso pastor presidente, pastor Jairo Barbosa, né, a todos quanto irmãos, amigos, nos dão prazer de estar na RWCTV ouvindo o programa Maravilhosa Palavra. É muito bom trabalhar porque nós trabalhamos unidos, né? Cada um faz a sua parte e Deus tem abençoado. Nós estamos também com outros programas também de rádio, que outros dias nós vamos trazer os irmãos aqui, que é a Assembleia em Foco, né? É verdade, irmã Rosa. Lembrar também isso. Todos os sábados, a partir das... Marque bem esse horário aí. Isso. A partir das 3 horas da tarde até as 4:30 da tarde. Certo? Aonde o Senhor tem aberto aquelas portas na 89.3. Certo? Amanhã, às 3 horas da tarde, Assembleia de Deus em Foco. Eu estarei ali trazendo uma palavra de Deus, a convite do pastor Jairo. E a partir das 4 horas, até as 4:30, Assembleia de Deus em Ação, com os departamentos, certo? Estarão ali e é uma bênção do Senhor Jesus. Temos também programa Palavras de Vida Eterna, com o evangelista irmão Valdir Pires. Todos os domingos,
a partir das 11 da manhã até 1 da tarde, certo? Levando até você a palavra do Senhor na 89.3. Temos também, irmã Rose, mais um programa evangélico todos os domingos, a partir do meio-dia até 1 hora, se eu não me engano, Amanhecer com o Senhor Jesus, com o presbítero Evangelho Guimarães, pela 1010 Bandeirantes, todos os domingos a partir do meio-dia a 1 hora da tarde. Então, graças a Deus, e temos também aqui o RWCTV, programa Maravilhosa Palavra, com a irmã Rose, de segunda e também às sexta-feira, das 6 às 7 da noite. Tem sido uma bênção, eu tenho acompanhado esse programa ali pela internet, e Deus tem falado muito forte ao nosso coração. Ninguém fica de fora. Tem palavra, tem oração, Deus tem abençoado. A obra de Deus é assim mesmo, ela tem que expandir. E nós, cada um que tem o seu programa, tem que estar unido um com os outros mesmo e trabalhando nessa obra, porque o objetivo maior é alcançar vidas através da palavra do Senhor. Na Guaiúba também, os cultos lá, eles são realizados nos dias... Bom, Rose, nós temos o nosso culto lá na Guaiúba, toda quarta-feira, 7:30 oração, 8 horas cantamos, 2 hinos da harpa, e depois já vamos para o ensinamento da palavra do Senhor. Temos em torno de 60 minutos, certo, de ministração e de ensinamento da palavra do Senhor, toda quarta-feira na Guaiúba. Ali é o nosso culto de oração e doutrina, que é ensino da palavra do Senhor. Temos todos os domingos também, que é o culto de departamento, a partir das 7 horas oração, e 7:30 já cantando os hinos com o nosso conjunto e hinos congregacional da nossa harpa cristã. Temos também na Vila Betânia, que é uma congregação nova, a mais nova do campo. Hoje até temos o culto departamento de missão. É toda sexta-feira, 7:30 oração, 8 horas cantando os hinos da harpa, que começa o nosso culto de louvor e adoração a Deus. Sem contar que todos temos culto toda quinta-feira também no nosso ponto de pregação Maranata, que temos aberto um ponto de pregação numa rua onde não existe evangélico, ali na Guaiúba, e Deus tem salvado, Deus tem abençoado maravilhas no nosso ponto de pregação toda quinta-feira, a partir das 7:30 da noite. São esses cultos de louvor e adoração ali na congregação de Guaiúba. Você é o nosso convidado especial para estar lá. Graças a Deus, né? Então, está aí uma oportunidade maravilhosa de você estar ali participando com os irmãos ali no bairro de Guaiúba. Também vou estar ali com as irmãs, estive com as irmãs na semana passada numa palestra maravilhosa na congregação aqui do irmão Ednael na Guaiúba, que foi uma bênção estar com aquelas mulheres ali cheias de graça, foi uma bênção estar ali com elas. Também quero avisar você, lembrar que sábado, amanhã às 19 horas, eu estarei na congregação de Vila Esperança. Estarei ali trazendo uma palestra com as irmãs ali do Ministério Feminino. E eu gostaria de convidar você a estar conosco ali nessa palestra, que vai ter início às 19 horas. Nós estaremos ali trazendo como tema Mulher Segundo o Coração de Deus. A mulher segundo o coração de Deus. Eu gostaria muito de convidar você, mulher, a estar ali conosco nesta maravilhosa noite de sábado, amanhã às 19 horas em Vila Esperança. Também já queria aproveitar a oportunidade de convidar você a estar domingo na igreja sede, onde vai estar ali acontecendo o nosso culto de Santa Ceia. Você é convidado especial a estar conosco. Não falte. Vale ouvir a palavra de Deus. O Senhor tem algo importante para a tua vida. Ô, irmão Ednael, para nós terminar essa nossa fala, e logo em seguida nós já vamos para o intervalo e o Senhor vai estar ministrando a palavra. Fala aqui para nós, um desejo. Olha, irmã Rose, o meu maior desejo é que todo pecador se arrependa,
e aceita Jesus como Salvador. Esse é o meu maior desejo. E também, né, incluindo todos essas pessoas, a família da minha esposa, certo? Que na sua residência, só ela é evangélica, os demais não são. E é um desejo meu, que em meio de todo esse povo que ainda não conhece a Cristo, por mais que eles dizem, irmã Rose, que conhece a Cristo, mas eles não conhecem. Esta é a verdade. Conhecer a Cristo é aceitar Jesus como Salvador. Não é você dizer que eu não bebo, não fumo, não faço isso. Não, Nicodemos, ou melhor, se nós olharmos na palavra de Deus, Nicodemos é um homem que era mestre, mas ele tinha um desejo de ter ir com Jesus e aceitar Jesus como Salvador. Certo? Então, você que está do outro lado, aceita Jesus como Salvador. Não tem coisa melhor na vida do ser humano do que ele aceitar Jesus como Salvador. Porque a coisa melhor que tem na vida do ser humano é entregar sua vida total ao Senhor. Esse é o meu maior desejo, que todo pecador se arrependa, como eu me arrependi, como a irmã Rose se arrependeu, e levantou a sua mão e disse: Jesus, eu quero te aceitar como Salvador da minha vida. Graças a Deus, está aí o desejo do coração do servo do Senhor, que todos venham, né, ao conhecimento do Senhor, ao conhecimento da sua palavra. E não basta realmente nós bater no nosso peito e dizer: eu sou, eu conheço. Não. Nós temos que levantar a nossa mão, confessar com a nossa boca, com os nossos lábios, que só Ele é o Senhor, que só Ele salva. Amém? Nós iremos para um breve intervalo, quero oferecer um louvor para você e em seguida o presbítero Edinael, ele estará com a palavra e também orando pela sua necessidade. Rapidinho e nós já estaremos de volta. Este é o amor maior do mundo, que não vem.
as ruas. Meus amados irmãos, mais uma vez, amigos, eu quero já cumprimentar a todos com a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Palavra de Deus para o vosso coração, nesse final de entardecer na cidade de Bituba, por sinal, um final de tarde muito lindo, ensolarado, que o Senhor tenha abençoado a nossa vida e todos os moradores da cidade de Bituba. E a leitura que eu quero ler com todos os irmãos e amigos se encontra no Evangelho do Senhor Jesus Cristo, escreveu Mateus, capítulo de número 14, verso 27 e verso 28. E eu tenho certeza que o Senhor falará ao seu coração nessa tarde, porque Ele tem uma palavra para a sua vida, para a sua família, nesta noite. Deus, com certeza, levantará pessoas que estão desanimadas, fadigadas, cansadas com os problemas desta vida, porque através da sua palavra, a palavra do Senhor, ela é viva e eficaz, mais cortante do que qualquer espada de dois gumes, apta para discernir pensamentos e intenções do vosso coração. Mateus capítulo de número 14, versículo de número 27 e 28 diz assim: Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: Tende bom ânimo, sou eu, não temais. E respondeu-lhe Pedro e disse: Senhor, se és tu, manda-me ter contigo por cima das águas. Meus amados irmãos e amigos que estão nos assistindo pelo meio da internet, de computadores, esta palavra de Deus, eu tenho certeza que ela tem endereço certo para alguém nesta noite. Porque se nós olharmos e examinarmos as Sagradas Escrituras, quando o Senhor Jesus, ele retira-se num barco a um lugar deserto, Jesus, ele quer ficar somente com o seu discípulo num lugar deserto, porque onde ele estava, maravilhas, milagres e multidão ia até ele, porque sabia que ali era o caminho da sua salvação, era o caminho do seu milagre. Ele sabia que Jesus tinha uma palavra que iria aliviar o cansaço, a fadiga deles. Jesus, ele retira para o deserto num barco. Só que a multidão começa a observar esse barco e vai ao encontro de Jesus. E quando Jesus, ele chega nesse lugar deserto, já não era mais deserto, porque a multidão já estava esperando Jesus Cristo. E eu, quando observo, queridos, que Jesus, ele chega e a multidão já está ali pronto para ouvir o seu sermão, para ouvir a sua palavra de salvação. Jesus, ele começa a pregar a respeito do reino dos céus. Jesus começa a pregar acerca da salvação, da vida eterna, e a multidão fica ouvindo, porque quando Jesus falava, iria algumas horas da sua mensagem, da sua pregação. E o que me chama a atenção é que vai chegando no final de tarde, os discípulos chegam para Jesus e dizem: Jesus, já é tarde, a hora é avançada, e a multidão, Senhor, está com fome, despede para que eles vá se alimentar. E Jesus olha para os discípulos e diz: dai de comer para esse povo. Mas Pedro chega e diz: Jesus, mesmo que talvez nós tivéssemos uma padaria aqui, não teria como fornecer ou fazer tantos pães para matar a fome desse povo. Porque, Jesus, são 5.000 homens, fora mulheres e crianças. E se nós fazermos uma conta, uma matemática, se cada casal tivesse 2 filhos, daria 25 mil pessoas. E dá de comida para aquelas 25 mil pessoas. Mas a palavra de Jesus era: dá de comer. Eu quero dizer uma coisa para você, meu amigo, para você, meu irmão, que está me ouvindo nessa tarde. Jesus tem algo para a tua vida. Matar a tua fome, meu amigo. Você que já andou em vários lugares e não achou solução para a tua vida, Jesus, ele tem pão espiritual para a tua vida, e Jesus tem pão material para a tua vida. Mas nessa tarde, Jesus quer que você se aproxime dele, porque ele quer dar alimento para você nesta noite. E eu, quando observo,
que Pedro diz: Jesus, são multidões. E Pedro diz: Jesus, aqui tem um menino que tem 5 pães e 2 peixes. Mas o que adianta, Jesus? Para 25 mil pessoas é muita gente. Só que quem tem Jesus, quem tem Jesus, ele tem um milagre. Quem tem Jesus, ele tem a bênção. Quem tem Jesus, ele tem a provisão certa para a tua vida. Jesus, a palavra diz que todo aquele que foram ter com Jesus, de maneira alguma, Jesus despediu eles vazios. Jesus sempre tinha uma palavra e tinha um alimento para aquele povo e para todos quanto iam ao encontro de Jesus. Jesus disse: traga o menino para cá. Trouxeram o menino. Jesus pegou os 5 pães, irmã Rosa, e os 2 peixinhos, orou ao Pai e disse ao discípulo: distribuí a todos e dai. Repartir de 50 em 50. A organização de Jesus era incrível, porque ele disse: olha, reparta grupo de 50 em 50 e começa a alimentar esse povo, e eles verão que é um Cristo que faz milagre. Eu estou dizendo para você, meu amigo, quem sabe você diz para você mesmo que não há mais jeito, que não há mais solução, mas o mesmo Jesus que multiplicou pão e peixe, ele quer multiplicar bênção na tua casa. Ele quer multiplicar bênção no teu lar. Quem sabe o teu casamento está frustrado. Quem sabe o inimigo tem se metido no teu casamento, querendo destruir o teu casamento. Quem sabe você não sabe mais o que fazer para restaurar o teu casamento. Jesus, nessa tarde, ele tem todo o poder para restituir o teu casamento, para restituir a tua família. Porque, meu amado amigo, assim como ele multiplicou o pão e o peixe, ele quer multiplicar bênção sobre a tua casa, ele quer multiplicar bênção sobre a tua família, no teu trabalho, no teu emprego, nos teus negócios. Jesus está indo ao teu encontro nesta noite para abençoar a tua vida com o poder da sua palavra. E o que me chama a atenção é que agora ele supre a necessidade do povo. Mata a fome, irmã Rose, é espiritual. Porque não é somente matar a fome espiritual, mas tem que matar a fome física. Jesus matou a fome espiritual, mas também matou a fome física. Espiritual é a Bíblia, é a palavra. E a fome física era o pão e o peixe. Agora Jesus chama o discípulo e diz: olha, passamos para o outro lado do lago, porque eu tenho mais um milagre para fazer naquele lado do lago. Pega o barco, Pedro, os discípulos, porque eu vou despedir a multidão. Despedindo a multidão, eu vou subir ao monte e vou orar. O que me chama a atenção no ministério de Jesus é que de dia ele pregava o reino de Deus, e aí, à noite, ele ia ao monte orar. Jesus, ele quase não tinha parado, irmã Rosa. Jesus, ele era dinâmico. Jesus, ele se preocupava com as almas. E nós, a irmã Rose, que está com esse programa aqui, toda segunda e toda sexta, porque ela se preocupa com a sua alma. Ela poderia até estar em casa cuidando dos seus afazeres, do seu esposo, filhos e assim por diante. Mas ela sabe que ela tem um compromisso de levar a boa palavra para você que está nos assistindo nesta noite. E Jesus disse: olha, passamos para o outro lado. E os discípulos pegam. O que me chama a atenção é que só tinha um barco lá na beira da praia. Os discípulos pegam o barco, entram dentro e começam a ir para o outro lado do lago. E agora o que me chama a atenção é que talvez os discípulos disseram assim: como é que ele vai nos alcançar se na beira da praia só tem um barco? E como é que ele vai chegar até nós? Só que Jesus é Jesus. Ele, quando ele quer fazer um milagre, ele faz um milagre, e não tem demônio que vai impedir o milagre que ele tem para a tua vida nesta noite, o milagre que ele tem para a tua vida nesse final de tarde, nessa sexta-feira. Jesus vai, ele ora e desce. Quando ele desce, o barco está em torno de 5 a 6 quilômetros da praia, uma distância como do centro de Bituba ao trevo de Nova Brasília. Já estava distante o barco. Agora,
Jesus, ele precisa chegar até a embarcação em que os discípulos estavam. E agora, Jesus, com todo o poder e toda a autoridade, ele faz com que o mar fique-se sólido para ele pisar em cima das águas. Jesus, ele começa a caminhar sobre as águas. Jesus começa a pisar sobre as águas. O que eu quero dizer com isso também? O mar pode até não se abrir, mas Jesus vai fazer você, meu amigo, passar por cima das águas e você verá a tua vitória. Agora Jesus, ele vai caminhando em direção ao barco. E os discípulos ficam preocupados. E a Bíblia diz que o vento, irmã Rose, Jesus, que aqui está nos ouvindo, o vento era contrário, o vento era forte. Jesus ia caminhando e os discípulos tiveram medo, porque segundo algumas pessoas falavam, algumas seitas falavam, que naquela hora da quarta vigília da noite aparecia fantasma amedrontando as pessoas no mar, e eles achavam que era um fantasma. Só que Jesus disse: não temas, tem bom ânimo, sou eu, Jesus, que estou indo ao encontro de vocês. E o vento era contrário. Quem sabe eu estou pregando para alguém aqui, que o vento, meu amigo, meu irmão, o vento está forte na sua casa. Parece que você não vai aguentar, parece que você não vai resistir ao vento forte que está batendo na tua casa. E quando a Bíblia fala de vento, a Bíblia fala de enfermidade, a Bíblia fala de situações financeiras, a Bíblia fala de problemas conjugais, a Bíblia fala de problema na família. Quando se fala em vento, se fala em luta, se fala em dificuldade, se fala em problema, se fala em obstáculo para se atravessar. E o vento era forte. E Pedro disse: Jesus, se és tu, manda eu ir ter contigo sobre as águas. E Jesus disse para Pedro: Pedro, vem. E Pedro sai do barco e começa a caminhar sobre as águas. E quando Pedro começa a caminhar sobre as águas em direção a Cristo, ele vai tudo muito bem, enquanto os olhos dele está fito no Senhor. Os olhos de Pedro não saíam de Jesus. Mas de repente o vento soprou mais forte. E quando o vento soprou mais forte, Pedro sentiu que o vento estava mais forte, mais impetuoso, mais furioso. Pedro, ele tira o olhar de Jesus. E a Bíblia diz que quando Pedro tira o olhar de Jesus, Pedro começa a afundar. O maior perigo, meu irmão, o maior perigo, minha irmã, é quando as lutas vêm sobre a nossa vida e nós tiramos o olhar de Jesus. A mensagem nesta noite é: não tira o teu olhar de Jesus. Porque se você tirar o olhar de Jesus, você vai afundar e você não alcançará a sua vitória. Pedro tira o olhar de Jesus e Pedro começa a afundar. E quando Pedro começa a afundar, ele começa a pedir socorro. Jesus, socorre, porque eu estou afundando. Quem sabe o mar, o vento tem se levantado na tua casa. Quem sabe você pode dizer assim para mim agora: ai, irmão Dinael, se o Senhor estivesse no meu lugar, na minha casa, se o Senhor soubesse o problema que eu estou passando com meus filhos nas drogas, com meu esposo, ou vice-versa com a minha esposa, o Senhor não estaria aí falando. Mas eu quero dizer para você: se você deixar de olhar para o vento e olhar para Jesus, tu verás que o milagre acontecerá na tua casa. Tu verás que o milagre acontecerá sobre a tua vida. Porque nesta noite é Jesus que está falando. É a palavra dele que está indo ao teu encontro. Muitas pessoas nesta noite estão sendo impactadas pelo poder da palavra de Deus. Eu tenho certeza que através desta palavra, vidas estão sendo transformadas, vidas estão sendo impactadas e vidas estão sendo levantadas, porque estavam afundando por causa do vento e porque estavam olhando. Mas nessa noite, Jesus, ele te toma pela tua mão e diz: não temas, porque eu sou contigo e a vitória é sua, em nome de Jesus.
Eu quero orar por você nesta noite. Eu queria que onde você estivesse, baixasse a sua cabeça e orasse conosco nesta noite. Amado Deus, querido Pai, em nome de Jesus, a tua palavra, Senhor, foi pregada, ministrada, e eu tenho certeza, Jesus, que muitas pessoas foram tocadas pelo poder da tua palavra. Senhor, em nome de Jesus, abençoa esse casal agora, esta família, abençoa, Senhor, a direção da RWCTV, a diretoria, a irmã Rose, Senhor, que está fazendo esse programa, levando a tua palavra nos lares. Senhor, abençoa a nossa cidade de Bituba, abençoa o nosso pastor presidente, pastor Jairo, as demais obreiros, abençoa, meu Deus, o poder legislativo, abençoa o poder eclesiástico, abençoa o poder executivo, abençoa o poder, Senhor, judiciário de nossa cidade. Abençoa, Senhor, guarda a nossa cidade, livra do mal e do perigo, abençoa o nosso prefeito, abençoa dando sabedoria para administrar, Senhor, a nossa cidade, dá graça, Senhor, abençoa todos quantos, Senhor, estão aí trabalhando, Senhor, pela nossa cidade, ah, Senhor, há autoridades militares, civis e eclesiásticas, Pai, nós oramos e abençoamos agora, em nome de Jesus, amém. Uma palavra maravilhosa da parte do Senhor. Eu louvo a Deus pela sua vida, você que está em sintonia conosco, você que está dando o prazer a cada um de nós de estar ligados conosco, de estar na presença do Senhor. Deus com certeza trouxe a palavra para você, para que você aguarde no seu coração, para que você medite nessa palavra, porque com o Senhor você pode sim derrubar montanhas, atravessar mares, porque o Senhor, ele não fala que você não vai passar pelas dificuldades, mas o Senhor, ele fala para você que ele passa com você na sua dificuldade. Ele passa conosco. Nós podemos estar passando por batalhas tremendas, mas o Senhor, ele é vitorioso e ele dá vitória àqueles que abrem o seu coração e que têm o prazer na sua palavra e nela medita dia e noite. Muito obrigada por você estar aí conosco. Eu convido você a continuar sempre ligado com a RWCTV. Agradeço ao pastor Elias, à irmã Eliane, à irmã Sandra Regina, que mandaram aqui o seu e-mail. Também a uma das sobrinhas do irmão Edinael, e me fugiu o nome, eu não anotei ali, que também mandou um alô para o tio. Tio, estou aí assistindo. Eu não lembro. A Karine, isso mesmo. Ela mandou um alô. Eu quero agradecer a Deus por todos vocês que estiveram ligados. A irmã Sandra Lemos, ali da Vila Florestal. Pastor Jairo, pastor Daniel, que estão sempre aí ligados conosco. Um grande abraço e que você tenha um fim de semana abençoado, que Deus prospere a tua vida, que você receba bênçãos de Deus, que seja uma semana próspera, uma semana abençoada. E você é nosso convidado de procurar uma das nossas igrejas ou uma igreja evangélica, vá ouvir a palavra de Deus, vá sentir a gloriosa presença do Senhor. Um final de semana abençoado e segunda-feira nós estaremos aqui de volta com o programa Maravilhosa Palavra. Um ótimo fim de semana e até segunda.
quinta-feira, se Deus quiser.